Sai! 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 Não! Não! Sai! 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 Não! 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 Sai daqui! Sai daqui! O que foi, pesadelo? Eu consegui ver o maldito e era você! Era você, João Miguel! Era você! Era você! Não. Malu! Não! Malu, não, me escuta! Não me por favor, me deixa explicar! Não me por favor! Não! Me deixa explicar, por cala favor! Eu suplico, Malu, por boca, favor! Eu não quero escutar você! Me deixa! Não! Não! Não, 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 favor, não, sai daqui, por favor, sai daqui! Malu, me deixa sai explicar, de perto de por mim, favor. Não, não! Deixa eu explicar, toca. Malu, por favor, me escuta! Malu, não. Malu, Malu! Malu, por favor, Malu! Deus, aquele infeliz que abusou de mim é ele. Ai, não. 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 Malu! Não pode ser. Não pode ser. Malu! O homem do pesadelo tem a cara do João Miguel. Ai. Malu! Eu devo ter inventado o sonho porque o João Miguel não é como ele. Malu. Malu, o homem do seu pesadelo. Ele tinha sua cara, mas não era como você. Ele não me olhava como você. Nos olhos dele não tinha amor. E as mãos dele, em vez de me fazer carinho, me machucavam. Era um homem muito diferente de você. Ainda que tivesse a sua cara. Malu, eu... Não, não pode ser você. E como eu posso acreditar nisso se eu te amo? Ou outro eu desprezo? Eu odeio. Não, não. Não pode ser você. Hum? Por que eu coloquei a sua cara naquele infeliz do meu pesadelo? Por quê? Eu sinto vergonha e estou constrangida por ter pensado isso. Me perdoe por ter gritado como uma maluca histérica pra você não me tocar. Me perdoe por fugir como uma louca, por favor, me perdoe. É que na hora eu fiquei muito nervosa. Foi horrível ver a sua cara naquele sem vergonha. Tá, eu não quero nunca mais sonhar aquilo, João Miguel. Você lembra que eu queria saber quem era o homem que me fez mal? Isso acabou. Agora eu tenho seu amor e posso te amar como você queria. Com o corpo, com a minha alma. Agora eu sou feliz, eu não quero mais resolver o ódio que eu levo aqui dentro. Agora eu quero me encher de amor. Do amor que você me ensinou. Eu quero que você me dê mais amor e eu também vou te dar amor. O que foi? Por que tá me olhando assim? O que foi, João Miguel? Me abraça, meu amor. Por que você não me abraça? Eu já sei, foi pelo que eu disse, né? Esquece do meu pesadelo, vai, esquece o que eu disse. Ai, eu não quero mais ter aquele pesadelo, você pode fazer isso. Não, Malu, eu não posso. Tá chateado comigo, né? Não precisa ficar assim, eu já pedi pra você me perdoar. É você... É você que tem que me perdoar, Malu. Ah, que isso? Perdoar você? Eu não tenho por que te perdoar se você só me deu coisas boas. Até me salvou duas vezes de ficar na prisão. Alguma coisa me dizia que eu te devia muito. Você tem me tratado muito bem, tem me amado. Você tem me ensinado a te amar. Fez de mim sua esposa. É. Graças a um erro. Como? Me explica isso, mas explica devagar porque eu tô ficando perdidinha da Silva. Olha, Malu, agora sou eu que estou com medo. Medo de quê? De que você não me perdoe. De novo com essa história? Você fez alguma coisa muito grave pra te perdoar? Muito. Muito, e temo que nada valha o meu amor.
Nem o amor que eu fiz nascer em você. Tenho medo de que o ódio possa mais e interrompa esse sonho tão lindo que pode durar para sempre. Se uma noite, há alguns anos, se eu não tivesse perambulado pelo campo cego, embriagado pelo álcool, eu não tivesse encontrado uma menina pobre e indefesa. Tenho medo de que nada apague o meu arrependimento. Seu arrependimento? Malu, o final do seu pesadelo não é invenção da sua cabeça. Por favor, Malu, me escuta. O rosto desse homem era o meu. Então... Essa marca... É a cicatriz da ferida que você me causou com uma pedra. O homem do seu pesadelo sou eu. Sou eu. Sou eu. Seu nojento, maldito, seu desgraçado. Eu quero que você apodreça no inferno. Eu mereço tudo isso que você disse. Eu mereço tudo isso, seu desprezo, seu ódio. E saiba que eu te odeio. Assim como eu te amava, agora eu te odeio, sua infeliz sem vergonha. Não, não. Perdão. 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 Não. Ai, não. Perdão! Malu. Some da minha frente, eu não quero te ver. Eu preciso conversar com você, Malu. Desde quando você sabe que sou eu, hein? Desde quando? Desembucha! Desde o dia que você foi no meu consultório, começamos com a psicanálise e... Você me contou o que tinha acontecido. E ainda assim, depois de tudo que eu falei, deixou me casar com você? Sabendo da verdade, fiz a mão comigo a noite toda, seu imundo infeliz! Você é um cínico! Fala isso na minha cara! Malu, se eu tivesse dito a verdade antes, você teria me rejeitado. Isso é óbvio! Eu queria uma oportunidade. Uma oportunidade pra reparar o meu erro, pra que você me perdoasse. Perdoar você, sabe quando? Nunca, nunca de todos os nunca e jamais de todos os jamais! Malu, eu te amo. Eu te odeio, te odeio, te odeio, te odeio, te odeio! Eu quero te matar! Matar, matar! Eu pensava que você era bom. Acreditei em você. Eu te amei. Eu te beijei. Eu me sentia feliz quando você me abraçava. Eu me senti nas nuvens quando fizemos amor. Eu que morria de medo de que um homem me tocasse depois daquilo. E foi você. Você me enganou. Foi para salvar o nosso amor. Malu, por cima de toda essa verdade terrível, tão feia e horrível que nos separa, tem uma outra verdade bonita que pode nos unir para sempre. Uma verdade doce, uma verdade bonita. A verdade dos meus sentimentos por você. Você é um mentiroso. Não. Malu, eu te amo. Eu te amo depois da noite em que fomos tão felizes. Você tem que saber até que ponto eu te amo e como eu te amo. Não é aquele amor do instinto. Eu te amo com um amor limpo. Um amor bom e cheio de ternura. Malu, é em nome desse amor que eu estou falando. Olha nos meus olhos e me diz o que você vê. Por favor, me diz que consegue entender o que o meu amor está pedindo. O que esse amor... Ainda que não me responda, tudo bem. Deixe que meu amor responda ao seu amor. Por favor. Pra você me perdoar.
Me perdoa. Alô, me perdoa. Me perdoa. Você é minha esposa, minha esposa, minha esposa! Eu te amo! Ángel adorado, dame tu perdón. O seu amor não diz nada. Será que não é suficientemente grande para aceitar a palavra perdão? Alô, eu estou arrependido de verdade. Também não serve para nada o meu arrependimento. Eu não consigo te amar. Não, não disse isso. Não disse isso. Você me ama sim. Você me ama. Ontem à noite você foi feliz nos meus braços. Teria sido bem melhor se nunca tivesse dito a verdade. Se continuasse me enganando, eu nunca saberia quem você é. Não, eu não podia continuar ocultando isso. Me perdoa. Me perdoa, por favor, eu te imploro. Não, não me encosta. Alô? Alô, meu amor? Meu amor? Alô, não. Malu! Malu! Malu, acorda, Malu! Malu! Não! Malu! Malu!